Oi pessoal, agradecendo o apoio que vocês me ofereceram adquirindo as obras tanto da coleção Grimoire Goétia, assim como da coleção Grimorium Verum Carpe Nicrum. Agradeço de coração mesmo todo o pessoal que escolhe meus e-books agora para lerem emprestados no Kindle Unlimited. Apesar de parecer que nós, autores, não ganhamos nada com isso, quanto mais pessoas alugam para lerem os e-books, entendam que é a leitura de vocês que nos paga. Claro que se alugarem e devolverem sem ler, nem vocês leem, nem nós, pessoas autoras, ganhamos qualquer coisa. Agora que eu estou exclusivamente pela KDP, mesmo que apareça disponível no site da BOC2 e é pela Amazon que obterão a obra. Agora que eu comecei a converter os livros impressos menores já publicados para e-books, parece que esses e-books já estão disponíveis para as pessoas poderem emprestar os novos e-books do modelo Kindle Unlimited. Assim, antes de comprarem esses e-books ou impressos, poderão conhecer o material, lerem o mesmo para depois, caso gostem, compram. Vamos lá, esse vídeo de hoje é curto. Lembram que na semana passada eu falei que o e-book sobre Pathworking para o padrão Abramelin seria lançado? Pois bem, foi tanto em português como em espanhol e inglês. Então, para usufruírem do material para a prática do Pathworking de vocês, na proposta que não está no e-book e inédita hoje aqui no... Hoje o Pathworking será sobre o nome do código 2.12, que o e-book mostra como usar. O nome dessa nova atividade que eu passarei para vocês hoje, eu dei o nome de Virar a Moeda. Por que virar a moeda? Porque usará as tuas moedas para blefar. Isso mesmo, existem situações em que as pessoas nos elevam o status apenas para nos acertarem em cheio, e sabemos que corremos mais riscos de falhar do que obtermos sucessos em nossas atividades. Só a preocupação com o que já fazemos por si já é extremamente desgastante, mas, sinceramente, a cobrança de... Só a preocupação com o que nós fazemos, por si, já é extremamente desgastante. Mas, sinceramente, a cobrança no olhar das pessoas que sabem de nossas grandes chances de falharmos, nos sobrecarrega, prejudicando muito a nossa performance. Então, esse patchwork é uma espécie de blefe, sim, mas justamente usando isso, que nos parece ser prejudicial, a se tornar algo útil. Conforme o nome deste daimon, que se dirige à referência de extinção, não é aquela hipótese de nos tornarmos assassinos em série, genocidas ou afins, mesmo porque pessoas sãs não têm esse objetivo. Mas, no caso, é o fruto das extinções, onde, como uma bomba atômica, não sobra nada e se extingue toda a vida no local. Sabe aquelas situações dramáticas onde você ficou sem rumo, não sabendo sequer mais quem você é ou era? Pois bem, este é o sentimento que precisa ser usado com ou para o daimon do código 2.12. Assim, diante da... Assim, diante da situação que eu coloquei como condicionante ou gatilho para essa magia, você, além de se reconhecer pessoa alvo de todo julgamento alheio, precisa aprender a usar a humildade para drenar toda a atenção, sem dó nem piedade, mas no silêncio. Durante esse teu golpe do silêncio, aprenda a ler atitudes e principalmente exigências das pessoas ao teu redor que te enchem de cobranças, para que essas pessoas sejam usadas com seus maravilhosos palpites e sugestões a fazerem ou lhe orientarem a fazer o que essas pessoas sugerem, desde que possa manter as responsabilidades sob o nome dessas outras pessoas. Então, no caso, a relação com moeda é por valor ser um padrão de avaliação das pessoas, no caso você. E virar a moeda é que você não usará a tua ação ou cara para que ela seja avaliada, mas usará os teus louros de pessoa responsável para negociar o esforço alheio à meta que lhe condenariam, ao invés de ser você. É isso, pessoal. Esse vídeo foi curto, mas, enfim, sem que eu possa... Quem puder me auxiliar no exterior adquirindo esses livretos rituais, são blocos de anotações num tamanho de bolso, com páginas em branco ou pautadas relacionadas à Goécia, para guardarem escritos exclusivamente a magia, enquanto que, ao mesmo tempo, portal para o Pathworking na própria capa. Assim, já oferecem recursos para suas atividades nesse padrão. Basta procurarem pelo notebook Tesla de Murbox, esses livros de bolso, cada um com uma capa com sigilo dos 72 sigilos dos daimons da Goécia. Assim, agradeço a presença de vocês e lhes desejo uma ótima semana. Abração! Fui!